O meu nome é Gonçalo Amaral. Fui investigador da Polícia Judiciária durante 27 anos. Coordenei a investigação do desaparecimento de Madeleine McCann no dia 3 de maio de 2007. Nos próximos 50 minutos, vou provar que a criança não foi raptada e que morreu no apartamento de férias na Praia da Luz. Descubra toda a verdade sobre o que se passou naquele dia. Uma morte que muita gente quer encobrir. We would like to say a few words to the person who is with Madeleine, or has been with Madeleine. Madeleine is a beautiful, bright, funny and caring little girl. She is so special. Please, please do not hurt her. Please don't scare her. Please tell us where to find her. Or put her in a place of safety and let somebody know where she is. We beg you to let Madeleine come home. We need our Madeleine. Sean and Emily need Madeleine, and Madeleine needs us. Please give our little girl back. Por favor, devolva a nossa menina. No dia 3 de maio de 2007, uma criança que dormia junto dos seus irmãos foi raptada. Esta é a versão do crime que nos habituámos a aceitar como a única possível. Mas será que é a verdadeira? Ou esta versão esconde um crime que muitos querem esconder? Há como que uma necessidade de abafar o caso, de silenciar o caso. Eu recordo que várias pessoas foram afetadas. Polícias ingleses estão impedidos de falar. Outras testemunhas, como os Martin Smith, também têm algum receio. E várias pessoas, portanto, isto é um caso de que as pessoas, algumas ainda têm medo, ou então estão mesmo impedidas de falar. O que estamos a preparar nunca foi feito. Levámos o antigo coordenador da Polícia Judiciária, Gonçalo Amaral, ao local do crime, para mostrar o que aconteceu a Madeleine McCann. Esta reconstituição vai permitir-nos perceber quem falou a verdade e quem não o fez. Vamos saber o que se passou na noite em que Maddie desapareceu para sempre. Estranhamente, nunca a investigação judicial foi capaz de fazer a reconstituição daquilo que aconteceu. A reconstituição não foi feita porque houve quem defendesse que isso seria considerar a família suspeita, bem como um risco de fuga. Desde o início que a Polícia Judiciária foi pressionada para não investigar este caso como qualquer outro. Houve um clima mediático, político e diplomático que dificultaram em muito a investigação. Madeleine McCann estava há poucos dias de comemorar o seu 4º aniversário quando desapareceu. A última vez que foi vista em público foi às 17h30 do dia 3 de maio de 2007. A mãe, Kate McCann, foi buscá-la à creche. O registro de saída mostra a hora. Na mesma altura, o pai, Gerald McCann, jogava ténis a poucas centenas de metros. O documento do aluguer do campo e o depoimento à polícia confirmam que Gerald saiu apenas às 19. Na mesma tarde, os amigos da família lanchavam no restaurante Paraíso. As imagens das câmaras de segurança provam que os homens abandonaram o restaurante às 18h13 e as mulheres 15 minutos depois. Um deles, David Payne, foi ter com Gerald McCann ao campo de ténis. Segundo o depoimento de Payne, feito à Polícia Judiciária, este perguntou-lhe onde estava a Kate, dirigindo-se depois ao apartamento alugado pela família McCann, onde chegou por volta das 18h30. Nos interrogatórios posteriores, os testemunhos divergem. Gerald McCann fala que David Payne se terá demorado 30 minutos no apartamento dos McCann. A mulher, Kate, garante que foram só 30 segundos. Na altura, Kate estaria a dar banho aos gêmeos e a Madeleine. Passava pouco das 20h40, quando os 9 amigos ingleses foram jantar ao Tapas Bar. O restaurante dista cerca de 50 metros, em linha reta,
dos apartamentos onde permaneciam sozinhas 8 crianças. No apartamento 5A, dormiam Madeleine McCann e os gêmeos, Emily e Sam. Cerca das 22 horas, Kate McCann, a mãe de Maddie, deu o alarme. Maddie não estava no quarto. Por volta das 22h40, a GNR de Lagos recebeu um telefonema a dizer que uma menina tinha desaparecido do Ocean Club, na Praia de Luz. Segundo o testemunho da gerente do Ocean Club, quando a patrulha da GNR chegou ao local, o pai da criança atirou-se aos pés dos militares, como rezam os árabes, completamente descontrolado com o desaparecimento da filha. A cena repetiu-se, segundo os militares da GNR, no quarto casal. Passava da meia-noite, quando a GNR avisou o piquete da polícia judiciária. Fui informado de imediato e tomei as devidas providências. Procedeu-se a buscas na região, as autoridades espanholas foram avisadas e as fronteiras controladas. Ter-se-á organizado a maior operação de busca alguma vez feita em Portugal. Durante vários dias, centenas de militares da GNR, bombeiros, voluntários e elementos da polícia judiciária passam a pente fino mais de 200 km quadrados. Uma operação de busca gigantesca. Nenhuma busca em Portugal terá tido tantos meios e tanta gente. Tudo é visto e revisto. As fronteiras são vigiadas. Todo o tipo de veículos são revistados. O esforço não tem sucesso. A criança não aparece. Termos provas de que, de facto, ela lhe pode ter acontecido o pior, nós continuamos a pensar que ela pode estar. Pode estar viva. Como sabem, pela ordem jurídica portuguesa, não é só o rapto que dá resgate. Se alguém levar uma pessoa para ato sexual, também é rapto. É nessa base que estamos esperançados. Os pais da criança, Gerald McCann, 39 anos, Kate Healy, 39. O casal David Payne, 41, Fiona Payne, 35. E a sua mãe, Diane Webster, 63. O casal Matthew Oldfield, 38. Rachel Mapley, 37. E o casal Russell O'Brien, 37. Jane Tanner, 36, são interrogados pela primeira vez pela polícia judiciária. Na primeira semana, ouvimos centenas de pessoas. A família, os amigos, os funcionários do aldeamento e todas as pessoas que terão contactado com a criança. Desta primeira leva de testemunhos, resultou um esboço daquilo que se terá passado naquela noite. Foi nas costas de um livro de Madeleine que, na noite do crime, a família e os amigos escreveram as versões coletivas dessa mesma noite. O esboço serviu para combinar os depoimentos dos 9 amigos britânicos sobre o que se passou. Segundo essa versão, que será posteriormente confirmada nos interrogatórios, antes das 20h45, os McCann entram no restaurante Tapas e depois vão chegando os outros casais. O jantar decorre normalmente. Como as crianças estão sozinhas nos apartamentos, as famílias revezam-se para ir vendo se as crianças estão bem. Por volta das 21h05, Matt controla a janela dos vários apartamentos e encontra tudo calmo e as janelas fechadas. Entre as 21h05 e 21h10, Gerald McCann vai ao apartamento, garante ter entrado pela porta principal e entra no quarto das crianças. Parece-lhe tudo bem. Posteriormente, Gerald vai declarar que teve o pressentimento que alguém estranho estaria no quarto. Quando sai, encontra o produtor de televisão inglês Jeremiah, que passeia o seu bebê para o adormecer. Fica a falar com ele por debaixo da janela da sala do apartamento. Por volta das 21h10, Jane Tanner vai ver se está tudo bem com os filhos e controlar os outros apartamentos. A caminho do 5D, passa por Gerald e Jeremiah. Jane diz, posteriormente às autoridades, ter visto um estranho a transportar uma criança nos braços na rua Agostinho da Silva. Às 21h30, Russell e Matt verificam todas as habitações. Matt espreita pela porta do quarto das crianças McCann. Desse sítio, apenas consegue ver os gêmeos. Russell fica a cuidar da filha doente. Às 21h50, Russell regressa ao Tapas. Na mesma noite, do outro lado da aldeia de Luz, a família Smith, 4 adultos e 5 crianças, acaba de pagar o jantar no restaurante Dolphins. O talão do cartão de crédito foi emitido às 21h27 do dia 3 de maio. Os Smith vão beber um copo ao bar Kelly's. Não demora muito. São cerca das 21h50 quando se encaminham na direção da urbanização Estrela de Luz. Quando atravessam a rua 25 de Abril e chegam à rua da escola primária.
percorreram 30 metros e cruzam-se com um homem que transporta uma criança ao colo. Passava pouco das 22 horas, quando Kate vai ao quarto dos filhos pelo caminho mais perto, acedendo ao apartamento pela janela de correr e dá pela falta de Madeline. Garante que a porta e a janela do quarto tinham sido abertas. Larga tudo, deixa os gêmeos, que continuam a dormir, num quarto com a janela aberta e dirige-se ao Tapas Bar para dar o alarme. É aqui neste ponto que parte do comportamento da Kate McKay naquela noite, no dia 3 de maio, se torna incompreensível. Em vez de parar neste ponto e daqui, no ponto aqui próximo, daqui de gritar para quem estava no restaurante onde estava o esposo, o que ela faz é descer essas escadas e, pelo passeio, percorrer uma distância que é certamente o dobro da distância daqui até ao restaurante, que se situa aqui a cerca em linha reta, a cerca de 50 metros. Quando ali chegou, terá gritado a dizer let down, portanto a menina foi-se, é um termo médico muito utilizado em medicina, ela foi-se, e depois todos vieram a correr e todos utilizaram outra vez a entrada aqui no apartamento por este lado. Havia muitas contradições. A mais evidente era estar alguém naquele quarto quando Gerald entrou. Se não entrou, só espreitou, também tem que se levar em linha de conta com aquilo que o raptor possa ter pensado. Se é que existia um raptor, é que o raptor não pode confiar que o pai não entrasse dentro do quarto, porque era detectado. Portanto, estar atrás da porta era praticamente impossível. Materialmente, isso não é possível. Não cabia atrás da porta e os armários encontravam-se bloqueados pelos berços. Mas, dado o drama que vivia a família e o clima de comoção, preferimos não fazer deles suspeitos. A primeira contradição tem a ver com a distância. Todos os envolvidos, salvo Kate, afirmaram que quando se deslocavam para ver se as crianças estavam bem, utilizavam as portas da frente dos apartamentos. O que significava terem de fazer mais de 100 metros em comparação ao que fariam se acedessem pelas janelas de correr. Apenas os McCann confirmaram ter essa janela não trancada, justificando que conseguiam ver a janela de correr a partir do Tapas. Não se percebe que fizesse mais 100 e tal metros para ir ver os miúdos quando tinha um caminho mais curto. O pai de Madeline disse que quando foi ver os seus filhos estava apressado para ir à casa de banho. No entanto, foi pelo caminho mais longo. Vejamos no mapa. A linha amarela é o caminho feito até às portas de correr. A linha vermelha é o caminho que todos os pais afirmam ter feito. Sensivelmente, o dobro. Esta preocupação dos 9 ingleses apenas revela receio de serem acusados de deixar os filhos em situação perigosa. De facto, estas contradições podem justificar-se simplesmente pela necessidade das famílias inglesas quererem demonstrar que as crianças estavam em total segurança. Segundo um advogado português com experiência em trabalho com vários clientes ingleses, o comportamento pode justificar-se devido ao receio de serem acusados de abandonarem as crianças ao perigo. Crime severamente punido pelas leis do Reino Unido. Terem sido deixadas pelos pais, expostas a situações de risco e a perigos que elas, pela sua tenra idade, não pudessem proteger-se e enfrentar e resolver pelos seus próprios meios, é considerado um risco grave e uma atuação grave e negligente da parte dos pais. A segunda contradição importante é dada pelo depoimento de Jane Tanner, que afirma ter visto o raptor. Não se percebe como Jane Tanner passa por Gerald e Jeremiah e vê um homem a transportar uma criança, sem que estes dois a tivessem visto, nem a ela, nem ao raptor. A única explicação possível para não a terem visto é dada pelo depoimento do seu marido, que afirma que ela viu o raptor quando vinha do apartamento e não quando ia para ele. Era de facto possível que ela tivesse visto Jeremiah e Gerald sem eles a verem, mas apenas se estivesse a vir do apartamento pelas traseiras, usando a janela de correr. Em qualquer caso, a identificação pormenorizada que ela faz de um possível raptor é impossível. Vejam com os vossos próprios olhos. Jane Tanner garante ter visto a esta distância, com esta falta de luz, claramente 5 aspectos. Primeiro, viu um homem moreno de 35 a 40 anos, magro,
de cabelo escuro até ao pescoço. Segundo, esse homem tinha calças de linho entre o bege e o dourado. Terceiro, vestia um casaco de penas, mas não tão grosso. Quarto, tinha sapatos clássicos pretos. Quinto, o homem ia andar apressado com uma criança deitada nos braços esticados. Posição mais própria de uma estátua do que uma pessoa a andar com uma criança. As declarações de Jane foram a base para a tese de rapto. Mas para nós, e mais tarde para a polícia inglesa, eram de valor duvidoso. Como é possível ver tanta coisa àquela distância e com aquela luz? Como é possível que Gerald e Jeremiah não tivessem visto Jane, nem tivessem visto o raptor? Este avistamento tem ainda um outro problema. Jane vê o alegado raptor a cruzar a rua Agostinho da Silva e menos de 30 minutos depois, a família Smith vê também um homem com uma criança ao colo na rua da escola primária, do outro lado da vila, e a deslocar-se na direção contrária ao homem que Jane diz ter visto. Temos dois avistamentos de potenciais raptores. O problema é que o avistamento do Smith não confirma a visão de Jane Tanner, na hora e na direção seguida. O homem que o Smith vê está do outro lado da vila. Dirige-se para a zona da praia, transporta a criança ao colo e não com os braços esticados. Mas pelo aspecto físico, podem estar a referir-se à mesma pessoa. Mais adiante, veremos a quem e quem mente. A terceira contradição dos testemunhos é-nos revelada pela janela. Se às 21h20, Jane vê o raptor com a criança, e Kate, quando dá pelo desaparecimento de Madeline, repara que a janela do quarto das crianças fora totalmente aberta, por que razão Russell e Matt, que vão verificar os apartamentos depois das 21h20, não veem a janela aberta? É totalmente impossível. A janela é a prova da veracidade dos testemunhos. Se a menina foi raptada pelo homem que a Jane diz ter visto às 21h20, então, a partir daí, a janela estaria aberta. Matthew diz ter estado dentro do apartamento e não ter visto a janela aberta. De onde se conclui que a janela só foi aberta depois do pedido ao rapto. I have been in touch closely over the last few days with cabinet ministers here in Portugal, with the Prime Minister's office and with the Portuguese police authorities. Mais de 350 pistas foram testadas. We have a very strong sighting that Madeleine McCann was seen in Morocco 12 days ago. A polícia judiciária diz que as próximas horas podem trazer novos desenvolvimentos. Robert Murat é constituído arguido depois de um longo interrogatório nas instalações da polícia judiciária em Portimão. Foi constituído arguido um indivíduo do sexo masculino com 33 anos de idade e residente na zona dos acontecimentos, o qual foi interrogado nessa qualidade, não tendo sido recolhidos elementos de prova que fundamentassem a sua detenção e posterior interrogatório judicial. When actually had a chat with him, he said that he admitted that he was just a local guy, that he spoke fluent Portuguese and English, and that he just volunteered to help the police with their investigation. Sounded very fishy, and he was very chatty and trying to maybe emphasise some of the parts of the investigation, such as, oh, maybe she's gone to Spain, maybe it's too late, that sort of thing. Que a jornalista desconfia dele e nós não fomos atrás daquilo que a jornalista dizia. Nós fomos atrás da análise dos factos foram analisados os factos daquilo que efetivamente aconteceu e atrás de um testemunho que para se credibilizar, para se avançar com o tese do rapto, tinha que se credibilizar esse testemunho, o testemunho de Jane Tanner, porque senão a tese do rapto morria logo pela base. No fundo era aquela grande o grande fundamento do rapto era o que essa testemunha teria visto, um homem com uma criança ao colo a caminhar em direção à casa de Roberto Moreno. Talvez as pessoas não saibam, mas ficam a saber é que a busca à casa do Roberto Moderato dá-se numa segunda-feira de manhã e no domingo à noite estamos reunidos com o Ministério Público, com o Procurador, com o juiz, estou eu, com o Dr. Luís Neves, estamos lá no tribunal enquanto decorrem diligências na Praia da Luz. Diligências para se confirmar, de facto, se a suspeita relativamente a esse Roberto Moderato. E a senhora Jane Tanner é colocada dentro de uma viatura de vigilâncias da polícia, passam várias pessoas, polícias, pessoas que ainda a senhora Jane Tanner não tinha visto, com esse senhor Roberto Moderato ao meio. Ele diz que pelo andar, pela forma de andar, que era esse senhor, a pessoa que levaria, seria a senhora a pessoa que levaria a criança ao colo. De facto, a memória de Jane Tanner
mostra-se progressivamente mais apurada à medida que o tempo passa. O primeiro retrato robô que ela ajuda a desenhar é um ligeiro esboço. Posteriormente, identifica positivamente Robert Murat como o homem que ela viu naquela noite. Bastantes meses depois, participa num novo retrato robô, lembrando-se já, milagrosamente, de todas as feições de um homem bastante diferente do Murat que reconheceu antes. Outro documento que pesou para incriminar Robert Murat foi um perfil psicológico dos especialistas ingleses que, em termos muito genéricos, afirmava que a atitude voluntarista, durante os dias seguintes ao crime, de ajudar os investigadores e a família, podia ser uma máscara de um criminoso. Ou são pressupostos teóricos, ou são banalidades. Portanto, é claro que eles partem de análises estatísticas, o que se poderiam chamar epidemiológicas, digamos, perante a população, de um sem número de comportamentos que poderiam provocar a suspeita, uma suspeita maior ou uma suspeita menor, de um sujeito. E mais nada. Estamos todos muito tristes por aquilo que passou com a Madeleine McCann. Por favor, se alguém tem algum tipo de informação, que nos diga. Faço uma oração especial, reze uma, no mínimo uma Ave Maria em todo o país, para que isso, que Nossa Senhora de Fátima ilumine as nossas autoridades a que eles possam encontrar essa menina. Tomorrow, we want to visit the shrine at Fatima to pray for Madeleine's return to us. Sunday, we had another offer of more than £1 million from a group. So it included J.K. Rowling, who wrote all the Harry Potter books. It included Wayne Rooney, who's one of our most famous footballers. I think it included Richard Branson as well. O tempo passava. As pistas do rapto conduziam um beco sem saída. A própria família começou a aventar a possibilidade de Maddie estar morta. Os primeiros sinais de morte vêm da família. Que sinais mais exteriores, nós já tínhamos pensado nela, mas é a família que contrata um ex-coronel, um ex-militar das forças militares da África do Sul, para com uma máquina milagrosa vir àquele local e encontrar o corpo da criança. O sul-africano Daniel Krugel determina um local onde é suposto estar o cadáver de Madeleine McCann, uma vasta área onde nada foi encontrado. A investigação recorre a dois cães muito especiais, usados pelas polícias inglesa e norte-americana, que resolveram com sucesso mais de 200 casos. Entre os quais, conta-se o assassínio de Atraca Heron, uma irlandesa dada como desaparecida. A polícia e os cientistas forenses foram impotentes para descobrir o que lhe tinha acontecido. Os investigadores recorreram então ao cão Eddie, um dos dois cães que estiveram em Portugal, que identificou um pedaço carbonizado na viatura do suspeito. Esse pedaço continha ADN da mulher desaparecida. Os cães que foram chamados a auxiliar a investigação são grandes investigadores. Eddie é um cão especializado em detectar vítimas mortais e assinalar locais onde estiveram pessoas mortas. Por sua vez, Kella consegue detectar sangue humano em proporções tão pequenas que escapam aos investigadores. Nestas imagens da polícia, vemos Eddie e Kella a inspecionar as casas em que estiveram os 9 turistas do Reino Unido e a de Robert Murat. Os cães só reagiram no apartamento em que estiveram os McCann. Eddie assinalou odor a cadáver no armário do quarto dos McCann. De facto, esse sim foi o cão que marca o odor a cadáver humano, marcou a este canto o odor a cadáver. Estavam as portas abertas quando foi feito o exame e depois de ter percorrido aqui o quarto, é o quarto dos pais, levantou aqui o focinho e ladrou aqui nesta zona. Portanto, segundo o perito, aqui esteve um cadáver, ou na prateleira ou no chão. Eddie também detectou cheiro a morto por detrás do sofá da sala do apartamento. Chamada Kella,
consegue apontar uma pequena quantidade de sangue por detrás desse mesmo sofá. No momento em que foi lavado, ou tiveram a lavar atrás do sofá da sala, tenha um corpo ser transportado para este local. Ou então que aqui tenha estado a ser guardado durante algum tempo. É essa a indicação que existe, portanto não existia sangue, ao contrário do que existia, foi encontrado por trás do sofá. E essa marcação que aqui esteve um cadáver. What I first noticed is that as soon as I came in, the dog's very excited, and as a handler I can pick up his body language, etc. And it would appear to me that as soon as he's come in the house, he's picked up a scent that he recognizes. A investigação dos cães continua. Inspecionam várias viaturas e só reagem ao carro que os McCann alugaram 23 dias depois do desaparecimento de Madeline. Eddie aponta que as chaves e a bagageira tinham estado em contacto com o morto. Kella descobre na bagageira restos orgânicos para análise. And what we have is a reaction from the dog over here, where his head's up in the air and he's scenting the items that he's trying to find, and when we tie him down, he picks this car. A reação dos cães é reveladora. Estes cães nunca falharam em mais de 200 casos. Os cães assinalaram dois locais na casa: o armário no quarto dos pais e por trás do sofá da sala. Assinalaram também a viatura alugada pelos McCann 23 dias depois dos factos, bem como a roupa da Kate e o peluche da Madeleine. Como é que foi possível encontrar um peluche com odor a cadáver numa cama que os cães não assinalaram e sem indícios que Madeleine ali tivesse dormido? O trabalho dos cães não podia ser mais revelador. Hace unas dos semanas la investigación dio un giro radical porque se hallaron en el apartamento minúsculos restos de sangre. Cuando vosotros os enteráis de eso, de que la policía ha descubierto sangre en el apartamento, ¿cómo reaccionáis? You know what? This is all investigation. I need to speak to the police. All your questions are about the investigation. Pero le he preguntado sobre, le he preguntado qué pensó él. Jerry, I asked about your reaction. Your feeling. Just your feeling. So that you can He's too hot. Give him a minute. He's a bit hot. Go and get some fresh air. No, don't worry. É a reviravolta na investigação. A tese do rapto torna-se menos provável do que a morte da criança. Os pais, amigos e familiares passaram a ser suspeitos. A hipótese de a pequena Madeline estar morta ganhou de alguma forma alguma consistência. As amostras recolhidas são enviadas para um laboratório especializado no Reino Unido, o Forensic Science Service, em Birmingham. Os resultados das análises começam a ser alvo de especulação, sendo o Times o primeiro jornal a anunciar que alguns resultados preliminares das análises de parte do material recolhido não correspondiam ao ADN de Maddie, levando ao desmentido do laboratório. We're just very surprised that they've come out with this stuff. We have no results at all at the moment. We're not sure what's been released by the newspapers. It was the Times newspaper which started claiming that they had some results. O jornalista Duarte Levy foi um dos autores desta notícia.
Ele garante que houve outros relatórios preliminares que identificavam o sangue de Madeline nas amostras e que ficaram pelo caminho. Nós, para o Times, eu digo nós porque eu trabalhava com o Paulo Reis e com o David Brown, o primeiro artigo que fizemos foi, aliás, sobre os vestígios de sangue que tinham sido encontrados na parede do apartamento, e nós publicámos que aquele sangue não era da Madeleine. Foi um artigo que trouxe até alguns problemas em termos da organização do FSS, mas que não nos impediu de continuar a ter acesso a outros relatórios preliminares e definitivos, e a dada altura, de facto, tivemos acesso a um relatório que era assinado por mais de uma dezena de profissionais do FSS, onde se dizia que existia uma correspondência de 17 sobre 19 alelos no caso da Madeleine McCann. Para nós existiam, e existiam mais que suficientes dados para dizer que se tratava do sangue da Madeleine. Para percebermos as análises feitas, fomos ao Instituto de Medicina Legal de Coimbra, onde hoje se fazem análises similares usando o método do Low Copy Number. Quando as amostras foram recolhidas do apartamento do Ocean Club e do carro alugado pelos McCann, foram enviadas para o laboratório onde se procedeu à preparação das amostras. Posteriormente, avaliou-se a quantidade de ADN existente no material recolhido. Como a quantidade era muito pequena, usou-se o método do Low Copy Number. As amostras foram aumentadas e, posteriormente, os marcadores de ADN foram assinalados. Este método tem a vantagem de conseguir trabalhar com pequeníssimas quantidades de ADN, mas nem sempre os resultados permitem comparar de uma forma clara o ADN da vítima com o recolhido. Ao aumentar de uma forma artificial a quantidade de ADN para analisar, amplificamos também um conjunto de dados que se podem confundir com os marcadores. O relatório final que o FSS entrega à investigação não é conclusivo. Apura que as amostras recolhidas podem ser de Madeleine McCann, mas não há uma certeza disso. O mais significativo é o material recolhido no carro alugado 23 dias depois do desaparecimento da criança. Os relatórios preliminares dão uma coincidência de 15 alelos em 19. Mas o problema é que as análises demonstram que não estamos perante material de um único dador, mas de pelo menos três. O professor Corte Real, que reuniu com os técnicos do FSS e viu os relatórios e apontamentos de trabalho dos cientistas britânicos, explica-nos esta questão. Quando esses 15 alelos estão incluídos numa mistura, em que além desses 15 nós poderemos ter 30 ou 40 alelos, isso significa que tem material biológico de várias pessoas. E aí poderá ser muito mais difícil, é muito mais inconclusivo, porque aí poderemos ter mistura de várias pessoas, inclusivamente poderemos estar a colocar a hipótese, porventura, se isso acontecer, de termos pessoas, até várias pessoas da mesma família, e isso poder até, de certa forma, dá-nos a ideia que determinada pessoa desaparecida, por exemplo, possa estar aí incluída, e isso não é conclusivo. Apesar das conclusões dos relatórios do FSS, a convicção da equipa de investigação não se apoia exclusivamente nas provas científicas. Um processo normal é a investigação criminal, que nos é explicada por um reputado especialista em medicina legal. É que a investigação criminal não é só por um aspecto. Não é só um aspecto. Até, digamos, a própria maneira de estar em termos de atitudes e comportamentos do suspeito são fundamentais. Tão fundamentais como será a análise biológica do sangue ou da urina ou de outra situação qualquer. Outros elementos haverá que permitem corroborar. Os McCann são chamados a depor na Polícia Judiciária de Portimão. Nesse interrogatório são constituídos arguidos. Kate McCann recusa-se a responder a todas as perguntas e Gerald McCann nega repetidamente as conclusões dos investigadores, defendendo a sua inocência e da mulher. Hoje, a Kate e o Jerry McCann foram constituídos arguidos. O comportamento deles foi um comportamento distante. Por exemplo, quando se lhes apresenta, se, mais o Gerald McCann, quando se mostra o filme dos cães, ele pura e simplesmente nem queria olhar para o televisor e dizer que aquilo não tinha valor nenhum e que nada ali não se via o resultado da morte da filha, que para ele a filha estava viva. Quando os McCann abandonam a polícia judiciária, a opinião pública portuguesa começa a voltar-se contra eles. Os investigadores portugueses e do Reino Unido
estão agora convencidos que a menina foi vítima de um acidente. Morreu no apartamento e alguém fez desaparecer o corpo. Isso foi assumido por toda a equipa da investigação, portugueses, composta por elementos portugueses e ingleses. Em setembro de 2007, essa é a grande conclusão que se retira da investigação. Posso recordar, face a essa questão do inconclusivo desses exames, há um caso agora a decorrer nos Estados Unidos, de uma mãe e de uma criança de 3 anos também desapareceu, onde também aparece, na bagageira do carro, também aparece odor a cadáver e um perfil de ADN incompleto da criança, e a mãe está detida para julgamento, se é que já não foi julgada. So it's apparently a ludicrous suggestion that blood was found in a hire car that they hired 25 days after Madeleine was taken, and that's been put to Kate, and it's been suggested that she's is in some way connected to with the death of her daughter, which is clearly ridiculous. A mudança de direção da investigação provoca o regresso dos McCann ao Reino Unido. A família, que sempre se recusou a abandonar Portugal sem ver esclarecido o desaparecimento da filha, resolve voltar para casa. As imagens do regresso da família McCann correm o mundo. Ao ver esta imagem de Gerald McCann a transportar um dos gêmeos, o irlandês Martin Smith afirma reconhecer pela postura e forma de pegar a criança o homem com quem se cruzou na noite do desaparecimento de Madeleine. Vai à polícia local e presta depoimento. Era exatamente a mesma maneira e a aparência do homem visto na noite em que Maddie desapareceu. O representante da família McCann, antigo porta-voz do governante inglês Gordon Brown, afasta todas as suspeitas entretanto levantadas. During that time, I saw or heard nothing that gave me cause for concern or any suspicion. All I witnessed was a loving family that had been plunged into a dreadful situation and two parents trying to cope amidst their loss. To suggest that they somehow harmed Madeleine, accidentally or otherwise, is as ludicrous as it is nonsensical. Indeed, it would be laughable if it wasn't so serious. O diário de Kate McCann, a que a investigação teve acesso, é claro acerca da importância destes apoios políticos. Gordon Brown liga várias vezes para o casal, como registra a folha do diário de 23 de maio. O caso McCann preocupou sempre as autoridades políticas dos dois países, levando até o primeiro-ministro Gordon Brown a abordá-lo com o seu congénere José Sócrates, ecoando da Cimeira de Lisboa. A imprensa britânica atacou repetidamente a investigação portuguesa. Na sequência de uma resposta de Gonçalo Amaral a um ex-detetive britânico, numa entrevista ao Diário de Notícias, o diretor nacional da Polícia Judiciária demite o coordenador da investigação com o apoio do ministro da Justiça. Não vou pronunciar-me sobre essa matéria. Mas confirma que ele foi substituído no processo? Foi, sim. Porquê? Substituído na direção. Porquê? Porquê? Não posso agora pronunciar sobre isso. Há sido por causa das declarações que foram publicadas hoje? É um ato da competência do diretor nacional de Polícia Judiciária que eu aprovo. Teve influência nesta demissão? Não quero dizer mais nada sobre essa matéria. Gonçalo Amaral é mandado regressar à diretoria de Faro e obrigado a abandonar a investigação do caso McCann. Antes da minha saída, alguém veio ter comigo, vou dizer a quem, e a dizer que, com um discurso de que há investigações que não terminam, há investigações que não têm o final que normalmente desejado, e, portanto, não têm sucesso, e que se esta investigação fosse arquivada ou se deixasse de investigar, portanto, ninguém iria questionar muito nem levantar problemas quanto a isso. É nomeado Paulo Rebelo para dirigir a investigação. Apressa-se a visitar a Aldeia da Luz e a observar os locais de onde desapareceu Madeleine McCann, mostrando a intenção de levar o processo até ao fim. Ainda são enviadas um conjunto de cartas rogatórias para que sejam ouvidas as testemunhas do processo. Tenta-se marcar uma reconstituição. Algumas testemunhas nunca chegam a ser interrogadas novamente em Portugal, como a família Smith, que diz ter visto Gerald McCann a transportar uma criança nos braços em direção ao mar cerca das 22 horas do dia 3 de maio de 2007. Também não foi ouvida a testemunha vizinha da segunda casa dos McCann, na Aldeia da Luz, que diz ter testemunhado um facto pouco comum sobre o carro alugado pelos McCann, onde os cães detectaram odor de cadáver e restos que podem pertencer a Maddie.
A vizinha assinou um documento em que autoriza a passar o seu depoimento que a identifica, mas por receio de ameaças e pressões, não mostra a sua cara. É uma questão interessante. Quando eu saí da investigação e do Departamento de Investigação Criminal de Portimão em outubro de 2007, nada se sabia sobre esta viatura, sobre esta questão da bagageira estar aberta. Sabia-se que no interior desta viatura tinha sido encontrados odor a cadáver e vestígios fluidos corporais, nomeadamente quando depois definiu-se um perfil de ADN de Madeleine Bacan com 15 alelos. Mas depois, meses depois, há uma jurista que vive aqui perto que veio relatar que após a chegada, após a entrada dos Bacan nesta vivenda, a partir daí começaram a ver a bagageira aberta. Eu todos os dias faço esta rua para fazer a inversão de marcha ali num beco e cada vez que passava aqui pela casa e observava o carro e o carro estava sempre com a porta, com a mala do carro aberta. Quer fosse dia, quer fosse noite. E eu passava muitas vezes à noite e sempre verifiquei. Era um facto, fiz a participação e pronto. É importante relatar o seguinte, é que essa senhora, essa jurista, nunca foi ouvida na Polícia Judiciária porque não foi considerado relevante o seu depoimento, que se estranha. Depois que, enquanto não foi ouvida, enquanto se remeteu uma carta rogatória para a Inglaterra, depois vieram familiares de Gerald McCann e Kate McCann dizer que, dentro desta bagageira, transportaram comida do supermercado, objetos que compraram no supermercado, nomeadamente uma embalagem de carne de vaca que terá entornado sangue. A grande questão é como a família soube da testemunha, apesar de ela não ser ouvida pela PJ, e tentou responder aos factos observados. Poucos meses depois, a investigação é encerrada. Gonçalo Amaral demite-se da polícia, escreve um livro sobre o caso e aceita regressar ao 5A do Ocean Club para nos demonstrar a sua convicção que Madeleine McCann morreu neste apartamento no dia 3 de maio de 2007. O porta-voz da família acusa-o de ser um oportunista apenas interessado em ganhar dinheiro. He is publishing a book to make money, and all of this publicity surrounding it is being watched. Everything, every word he says is being studied very closely by lawyers for Kate and Jerry. He is doing this to make money out of Madeleine's situation, and if he has clues in the book, he should have acted on those when he was an officer involved in the case to find Madeleine. Ao contrário do que diz o Sr. Clarence Mitchell, eu usei os meus conhecimentos da investigação e por isso posso dizer com toda a certeza que Madeleine não foi raptada. Basta verificar o local dos factos, como vamos fazer agora. Com o auxílio de um dos maiores especialistas da Polícia Científica que trabalhou na Polícia Judiciária, Alexandre Simas, Gonçalo Amaral pretende provar primeiro a impossibilidade da criança ser raptada, começando por demonstrar que os indícios provam que a janela e a porta do apartamento não foram forçadas. Como é que se abre uma porta destas, não se tendo a chave original? Este tipo de portas de apartamentos, normalmente só há três hipóteses. Que é estroncamento, que é a extração do canhão da fechadura. Que não aconteceu. Que não aconteceu, se não tinha sido relatado. Uma chave falsa, portanto uma cópia, uma chave utilizada indevidamente, certo. Ou através de um material maleável, desde que não esteja fechada a chave, introduz-se a substância maleável que vai permitir que o tenho volte para dentro. Porque ele, quando entra, mesmo que ele entrasse, ia bater aqui no parafuso. No parafuso e no parafuso. Ora, se bate no parafuso, por mais que eu force, ele não salta para me abrir o trinco. Se a porta não foi aberta sem chaves, a janela também não tem traços de ter sido arrombada. Estas janelas têm uma característica muito boa para se ver se foram arrombadas ou não. Como são deste alumínio lacado, qualquer chave de fendas, qualquer instrumento que usem para fazer saltar o fecho, fica logo a marca. O que se nota aqui, não há aqui arrombamento nenhum. O que há ali, aquela marca, é do próprio fecho que vai rodando. Às vezes faz isto com o fecho posto e ele bate ali, não é? E, portanto, para abrir esta janela, basta fazer isto. Para fechar, é impossível. Porque a pessoa,
ou tem um imã nos dedos para puxar a janela. Outro facto importante é revelado pelas impressões digitais deixadas na janela do quarto das crianças, que os McCann garantem ter deixado fechada e que é supostamente encontrada aberta quando a mãe se apercebe do desaparecimento da filha. As únicas impressões digitais encontradas são as de Kate McCann e revelam que foram feitas a abrir a janela. Estes três indícios significam que não houve rapto e isso está provado. Nenhum raptor entrou no apartamento 5A pela porta ou pela janela. Finalmente, era impossível alguém ter saído com a criança pela janela sozinho, sem se apoiar na cama e sem deixar vestígios de arrastamento na janela. Eu trago uma criança nos braços, um embrulho. Neste caso aqui, já a janela tem que estar aberta. E eu tenho que passar assim e depois tenho que pôr os pés aqui em cima. Eu não consigo. Tentámos provar esta dificuldade levando uma criança pela janela, mantendo tudo como foi encontrado. As camas sem sinais de terem sido pisadas e a ausência de sinais de arrastamento na base da janela. Parece praticamente impossível para um só raptor, como aquele que terá visto Jane Tanner transportar a criança na rua. Recapitulemos. 1. A porta da frente e a janela não foram forçadas. 2. A janela foi aberta pela mãe. 3. É impossível um raptor sozinho transportar a criança sem deixar vestígio nas camas e na janela. Juntando isto aos vestígios detectados pelos cães e ao avistamento feito pelo Smith, temos um cenário provável completamente diferente. Madeleine McCann morreu no apartamento 5A e o seu corpo foi escondido. O que nos dizem estas pistas? O que pode significar aquilo que os cães detectaram e aquilo que é possível apurar sobre o que se passou no dia 3 de maio de 2007? Porque é por trás do sofá, no enfiamento do centro da janela, que vem ser localizado odor a cadáver e sangue humano com um perfil de Madeleine McCann. É o único local que, dentro do apartamento, onde são encontrados a coincidência do odor a cadáver humano e também o sangue. Portanto, aquilo em termos de uma lógica policial, é aqui que a morte pode ter ocorrido. O que terá acontecido a Maddie? Há uma hipótese que pode explicar todas as pistas conhecidas. A criança terá acordado de noite, ouvido o pai a falar por baixo da janela da sala. Subido ao sofá. Caído e batido com a cabeça. A queda e o eventual uso pelos pais de calmantes nas crianças para as manter a dormir enquanto jantavam podem ter provocado a morte de Madeleine. Recorde-se que o hábito do uso do Calpol nas crianças foi confirmado pelo pai de Kate. Posteriormente, um homem que os Smith identificaram como sendo Gerald McCann terá transportado a criança em direção à praia. Aquilo que sei diz-me que Madeleine McCann morreu no apartamento 5A no dia 3 de maio de 2007. Tenho a certeza que esta verdade um dia será apurada. A investigação foi brutalmente interrompida e houve um arquivamento político e precipitado. Há quem esconda a verdade, mas mais tarde ou mais cedo o verniz vai estalar e as revelações vão surgir. Só então haverá justiça para Madeleine McCann. O mistério persiste. O ex-inspetor acredita que um dia se saberá a verdade. Por enquanto, só sabemos que no dia 3 de maio de 2007, Madeleine McCann desapareceu na Praia de Luz. Tinha 3 anos de idade e era uma criança feliz.